Alô, chiques, e você sabe, tão importante quanto as roupas são os acessórios. E nós temos dessa vez uma grande variedade de apostas. Porque tem de tudo, viu? Nós vimos o uso de couros 3Cs, plásticos transparentes, elásticos, bordados, estampas, sapatos e bolsas com couros de bolinha e xadrez bichi, aquele bem quadradinho. Nas bolsas também uma grande variedade de formatos, sendo muita bolsinha pequena para usar a tiracolo e uma certa volta aquela bolsa mais dura, mais quadradinha, mais estruturada. As mulheres, em compensação, podem respirar aliviadas porque aqueles saltos assassinos com aquelas plataformas deste tamanho estão desaparecendo. E entraram os saltos mais baixos, às vezes mais grossos, muito mais cômodos. Vi espadrilhas, vi mules de salto alto e salto baixo e ouvi pelos corredores muito a palavra conforto, que é uma novidade no mundo dos sapatos. Bem presentes também os plásticos transparentes, assim como as misturas de cores e solados mais pesados, mais altinhos nas sandálias baixas, para a gente não ir direto para o chão, para a gente se sentir um pouquinho mais alto. Matamos o assunto sapatos e bolsas, vamos agora aos brilhos, a bijuteria, joias e bijuterias. Aqui, de novo, temos de tudo. O consumidor vai ter uma variedade enorme de propostas para escolher o que melhor combina com o seu estilo. Eu posso dizer que eu vi joias grandes, exuberantes, grandes colares, brincos enormes, mistura de cores, mas também, dessa vez, joias menores e mais leves, que faziam um tempo que não faziam uma aparição tão forte. Tem muito material novo, como cordas, palha, borracha, sucata de ferro, resina, acrílico, assim como ao lado de ouro, prata e pérolas. Aliás, fiquem de olho nas pérolas. Há uma incidência maior no uso de pérolas do que do resto dos metais. E no design, o que tem de novo? De tudo, especialmente muita corrente. Nos brincos, as argolas continuam forte e uma grande variedade de insetos a seu dispor. Dessa vez tem libélulas, tem mosquinhas, abelhas, insetos à beça. Tratem bem dos insetos porque eles vão te enfeitar nesse verão. Bom, como vocês viram, o verão é cheio de possibilidades e cheio de ofertas. O que é uma delícia para o consumidor, porque ele vai ter uma enorme variedade de possibilidades, mas dificulta muitas vezes a questão do estilo. A pessoa fica sem saber o que fica bem e o que não fica. E essa é uma das funções de um bom vendedor, é estar muito bem informado das tendências e ajudar o consumidor a procurar o que combina com ele. Essa é a melhor venda que você pode fazer e é que vai deixar o consumidor satisfeito. Ofertas vocês têm. Bom trabalho!